positistas, ovonósticos, sonossemeitema em qualquer bailanos, cocoriocas, bailanos, cocoriocas, tramelas, pornelas, pelos tramelas, pornelas, pelos campos, posvelas, humos de anteontem, sumos precários, humos de anteontem, fósseis, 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 o que fósseis, sonos ossos, dos orifícios, na medida da noite, jovens, na medida da noite, jovens, traços mortos, festa fera, bate, festa fera, mil martelo, bate, mil martelo.